Vamos conversar com o Giovani. Giovani, vocês conseguindo a classificação aí para a próxima fase, né? É, a gente... Foi um jogo difícil. Eles jogaram muito mais forte do que eles jogaram no primeiro... Nas outras duas partidas que a gente jogou contra eles. Mas, graças a Deus, a gente conseguiu chegar à vitória. É isso aí. Vamos para a próxima fase agora. Vamos ver o que, que vai acontecer. Vamos dedicar essa vitória para quem aí? Dedicar para a nossa torcida que estava aí, apoiou a gente. É pouco, mas... Estão sempre junto aí com a gente.